Quem não lembra dessa pancada aqui, ó? Mês de abril tá vindo aí, e maio aí já é o Divino Espírito Santo. E vamos cantar o Divino para manter a nossa tradição. Rapaz, meu irmão tava lá no São Luís e eu lembrando. Tem uma mulher dessa mulher zona da bunda grande, morena, bem esquia e tudo. E aí lá na praia ele começou a beber mais ela e aí começaram a conversar e tudo. E ele tinha um opalão comodoro preto, de lá rasgaram pro Jardim São Cristóvão. E tudo, e ele só mais dando, ei, mulher, quando ela saía assim para apanhar um tira-gosto que voltava e tudo. Eu só sei que lá no Jardim São Cristóvão, quando eles foram pro motel, na hora de trouxer o tapeti de mandioca, ele disse pra mim, rapaz, eu fiquei sentado na cama imaginando, ela entrou lá pro banheiro e eu digo, ei, moleque, vai vir. Então, rapaz, quando ela saiu com a bunda nas costas, daquelas bundas de praxe que as mulheres usam, que tem umas alças e tudo, chama bunda postiça. E ela tirou e veio, tomou banho e veio com a bunda nas costas, chegou, botou assim na cabeceira da cama, que eu ia a bunda da mulher parecendo a bunda de um catitu. E eu já tinha gastado mais de 500 contos naquela época com ela. Me deu uma tristeza. E eu fiquei pensando assim, ela disse, o que foi? Eu digo, não, imaginando aqui que amanhã faz um ano que minha mãe morreu, olha, rapaz. E aí ele disse, Garfeiro, nós nem ralemos a mandioca, porque eu não, fiquei desanimado. Aí, Brasil, menino. Deu certo?